vocês? Bom, algumas pessoas aí já me conhecem do YouTube, né? Que eu sou técnico em eletrônica e já tem um tempo que eu faço alguns vídeos e posto aí no YouTube para as pessoas verem os vídeos relacionados com manutenção de equipamentos eletrônicos, e também faço alguns projetos que qualquer pessoa que tenha um pouco de conhecimento com eletrônica, que tenha as ferramentas, as peças necessárias, pode montar os equipamentos que eu vou ensinar vocês a montar. Bom, esses dias eu estava pensando em comprar uma caixa amplificada, só que no momento eu acho que não seria viável comprar uma caixa amplificada, porque eu tenho uma mesa de som, tenho algumas peças, né? Então, juntando tudo isso, eu pensei, eu acho que eu vou fazer a minha própria caixa amplificada, porque aí vai ser econômico para mim e eu não vou precisar de gastar dinheiro com uma nova caixa, sendo que eu tenho aqui os materiais. Aí os materiais que eu vou usar para montar minha caixa, eu vou mostrar para vocês agora. Bom, aqui eu tenho aqui uma mesa de som, de 6 canais, da marca Watson. Mas se vocês aí vocês aí resolverem montar esse projeto que eu vou ensinar para vocês podem usar uma outra mesa. Mas a mesa que eu vou usar é uma mesa de 6 canais. Vocês podem ver aqui, tem aqui as 6 canais, tem um botão de aumentar, e vocês podem perceber que é uma mesa mono, ela não é estéreo. Aí o que eu resolvi montar com essa mesa? Bom, eu tenho aqui também, eu vou montar, no caso, uma caixa com um transformador. Esse transformador eu tinha ele guardado, um transformador de 20 mais 20 volts AC, que no caso ele iria para uns 30 volts mais ou menos, contínuo, né? Uma fonte simétrica. E a maioria dos amplificadores usa fonte simétrica, né? E além desses 20 mais 20 volts, tem mais dois fios aqui, esse fio aqui azul, ele gera aproximadamente 12 volts. Então eu posso usar para fazer mais uma fonte, para alimentar mais alguma coisa, né? Posso deixar externa também. E aqui eu tenho aqui uma caixa. Essa caixa aqui eu montei, vocês podem reparar aqui, não sei se está dando para ver aí. Vou mostrar para vocês aqui bem detalhadamente. É uma caixa normal, vocês podem ver, que foi até umas madeiras que eu tinha guardado, né? Eu resolvi aproveitar ela. E aqui está aqui o compartimento onde vai ser conectado, onde vai ser parafusado o transformador e o amplificador. Bom, foi até bom chegar nesse ponto, porque o amplificador ainda eu não resolvi ainda qual que eu vou colocar, mas eu já estou olhando um. Eu acho que não vai ser difícil eu escolher esse amplificador não, porque no Mercado Livre aí tem vários amplificadores montados. Caso a pessoa não quiser montar o próprio, pode comprar ele montado, chegando aqui só instalar ele aqui dentro. Então, vocês podem ver que é uma caixa. Ainda não coloquei os lugares para colocar os alto-falantes, porque ainda não resolvi qual alto-falante eu vou colocar. Mas no caso aqui a caixa, eu resolvi é só furar o lugar do alto-falante. Aí no caso, para vocês verem, para vocês entenderem aqui, ó, no caso eu colocaria o transformador aqui dentro, fazer as ligações dos fios, e a mesa de som eu colocaria, no caso, assim, ficaria mais ou menos assim. Aí no
caso aqui vai ser a traseira da caixa, né? E aqui aí, no caso, se eu quiser ligar uma guitarra, um violão, eu vou ligar nesses conectores e vai ficar tudo interligado. Aí eu vou fazer mais umas ligações para o amplificador também ser ligado nessa chave. E tá aí. Aí no caso, foi uma ideia que eu tive. Eu sinceramente eu nunca vi no YouTube, em nenhum lugar, as pessoas ter essa ideia de montar uma caixa amplificada usando uma mesa de som. Mas pelo conhecimento que eu tenho, né, que eu também sou técnico eletrônica, eu vou fazer uma ligação e vai ficar tudo certinho. Aí, no caso, às vezes eu quero ligar uma guitarra, um violão, um microfone, não precisa de eu ficar com aquele tanto de fio, sabe? Precisa de eu ficar com aquele tanto de fio pra lá e pra cá. Você sabe que a pessoa que mexe com essas coisas precisa de muito fio pra cá, fio pra lá, e ali vai ficar tudo organizado em seus devidos lugares. Aí se eu quiser transportar a caixa para algum lugar, eu posso transportar sem ficar transportando tanto de fio. Aí vocês podem perceber aí que é um projeto muito bacana esse que eu vou montar. Bom, por hoje eu vou ficando por aqui. Aí, à medida que eu for acrescentando mais coisas na caixa, eu vou fazendo novos vídeos até chegar no objetivo que eu quero, que é a caixa amplificada usando uma mesa de som. Aí vocês tiver alguma dúvida aí, vocês podem escrever no canal abaixo aí, que eu serei grato em responder a todos. Bom, obrigado, tchau pra vocês. Até a próxima.